Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Meu nome é Keila e é meu primeiro vídeo aqui no canal. Eu quero que vocês me acompanhem e gostem muito do meu vídeo, gente. Qualquer coisa, pode dar like. Gente, compartilha esse vídeo. Eu vou gravar minha rotina, só que hoje, como eu vou sair hoje, meu primeiro vídeo, eu tenho uma consulta. Gente, aí o que eu puder gravar pra vocês, eu vou gravar. Mas se puder, todo dia eu quero gravar vídeo. Então, vem comigo. Vocês estão ouvindo o barulhinho, é da bomba, que ela tá ligada. Mas não se preocupa não, tá? Olha minhas plantinhas, gente, com milho. Estão tão fofinhas minhas plantinhas. Linda aquela lá. Linda elas estão. Baldei tudo isso aqui, baldei tudo, então agora eu tô passando contato, muita poeira. Olha, meus amores, eu passei pano já, passei pano, coloquei a toalha, gente. Aquela plantinha que tá ali, ela é daqui, ó. Só que a bichinha tá morrendo, ela, olha, gente. Mas ela tá, não sei porquê. Olha, minha plantinha, vou virar assim pra vocês verem minha plantinha. Olha, gente, essa aqui tá linda, essa plantinha aqui. Tem essa aqui também, fada de São Jorge. Então, gente, aqui tá ok aqui. Gente, eu vou dar uma varrida aqui, dar uma arrumação, então vem comigo. Daqui a pouco, gente, o prometo. Vamos lá, gente. É assim mesmo, né? Vida real. Pois é, gente. Todo dia eu vou mostrar pra vocês o item da casa, gente. Porque hoje, como eu vou ter que sair, gente, tem uma consulta marcada pra daqui a pouco. Então, estou na pressa, sabe, gente? E esse vídeo, toda vez eu tenho que começar, começar e nunca começo. E hoje eu criei coragem para começar. Bora, meninas, passar pano. Tô passando pano. Gente, é muita poeira aqui. Como vocês podem ver, muita poeira, gente. Eu tenho que passar pano todo dia. Entrar na academia pra malhar, gente. Entrei e desisti. Quero voltar agora. Gente, pra quem não sabe, eu tenho 3 filhos. 2 moram comigo. E a minha filha mais velha mora com a minha mãe, tem 22 anos. Pra quem não me conhece, meu nome é Keila.
Porque eu já terminei, ó, gente. Passei pano tudinho. Ó, gente, como ficou. Passei pano tudo. Gente, eu vou ter que limpar aquele espelho ali. Eu vou limpar ele. Vou mostrar pra vocês. Vou mostrar o produto também que eu passei pano, gente. Vou mostrar pra vocês. Aqui também vou dar uma limpeza, gente, porque hoje eu tô com muita pressa. Limpei também, como vocês viram, limpei tudo. Usando esse produto aqui, ó, esse produto para limpar vidros e a gente vê o preço, gente. Esse produto é muito bom, sabe? Eu gosto dele. Muita poeira, gente. É essa minha filha, eu acho que ela tá parecendo. Gente, essa aí é minha filha, eu acho que ela tá aparecendo no vídeo. Aí depois eu venho com outro pano, sabe, gente, pra tirar bastante essa poeira. Como vocês podem ver, muita poeira. Gente, o primeiro vídeo, a gente fica tímida, né? Bastante tímida. Com vergonha, né? Mas é assim mesmo, né? Gente, eu nem falei pra vocês, mas eu passei pano na casa com isso aqui. Esse pé, gente, deixa a casa perfumada, muito cheiroso. Então, gente, encerrando o vídeo por aqui. Beijo, meninas. Espero que vocês gostem.